hotel isso daí. Tá subindo. Aqui é o Monte Huacapapa. Isso aí a gente tem que pagar. Faz um tchauzinho aqui pra câmera, ô Doug. Tá animado? Aí vamos subir agora pra montanha pra esquiar. Pensa numas botas grandes. Não sei se dá pra ver, né? Depois. Infelizmente a gente não pode subir de carro, tá cheio o estacionamento lá. Tem que pagar 20 dólares por cabeça aqui nesse ônibus. 20 pra subir e nada pra descer. Sobe e desce. Vamos lá, desculpa. Aqui é a área de beginners, a fila pra descer e olha só, aqui tudo, a areazinha de beginners, uma puta vista pra lá também, e se a gente quiser subir pras áreas maiores da montanha, também, lá em cima tem um restaurante que talvez a gente vá, bem legal, o povo tomando altos capotes. Sou eu e a Tamires. Não paramos de cair ainda. Aqui na estação. Tamires tá subindo lá em cima agora pra descer lá de cima. Vai ser tombo na certa. Não é aqui sem camisa, agora que eu vim. Tamires tá lá em cima de... um verde meio azul, subindo com as coisas na mole, não sei se dá pra ver. Lá em cima, daqui a pouco ela vai descer. Vou tentar filmar. A Tamires vai começar a descer. Fiz sinal pra ela, ela vai virar o esqui agora. Começou a descer. Não, parou. Agora vai começar de novo. Ela descendo. Só que ela não freia, ela tem muita velocidade, ó. Agora ferrou, ó. Ó o rolo. Boa que ela já... Gente, gente, eu e o Julinho vamos descer de esquibunda. Olha aí, amor. Esquibunda, ó. Não, amor, você tá filmando pra cima. Até lá embaixo. Amor, você tá filmando pra cima. Aqui. Você tava apontando a câmera pra cima. Tá, visão. Gente, vamos descer agora. Ah, eu vou segurando. Você tá segurando? Eu vou. Vai! Toda, toda!